Existem vozes que estão gritando na tua alma. Existem vozes que estão gritando no dia a dia diante de você. Vozes que estão na tua cabeça como se fosse uma abelha ao redor de uma grande colmeia. É um zum, zum, zum de vozes que te perturbam, que tiram a tua paz, que tiram a tua alegria, que tiram a tua segurança, que tiram o teu amor. Vozes que dizem que você não vai, você não consegue, todo mundo consegue menos você, todo mundo é santo menos você, todo mundo pode menos você. Vozes que te diminuem diante das outras pessoas, vozes que te diminuem diante do teu próprio espelho, são vozes que vêm do inferno para te massacrar e te destruir. Mas nesta noite, há uma voz que fala contigo. Em estado crítico, está na UTI lá no Broward Hospital, lá na Temple Road. Ninguém foi visitar ela. Meus irmãos estão todos chorando lá. Minha família está lá, está tudo chorando. O caixão já está na porta, o funeral está pronto. As flores já estão quase no chão. O pessoal trouxe mais cedo. Oh, Senhor, vai lá curar a minha filha, que ela está em pé. Jesus, a Bíblia diz assim que Jesus estava caminhando e a multidão o apertava. Você imagina Jesus, irmãos, todo mundo querendo ser curado, todo mundo querendo autógrafo, porque tinha os que queriam ser curado, tinha os que queriam autógrafo, tinha os que queriam tirar foto no lado de Jesus, como está no YouTube ou no Facebook. Estava todo mundo lá ao redor de Jesus, aquela coisa. Jesus talvez não dava nem apertado, os discípulos ao redor dele, que tinha uma mulher à distância, e ela já tinha estado enferma durante mais de 12 anos, tinha gasto tudo que tinha, e disse: Jesus está aqui. Ela tomou a distância, ela raspou, ela põe o dedo em pé, ela disse: é um, é dois, é três, e saiu correndo em direção a Jesus, e tocou nele. Saiu de tudo! Graças a Deus! Ela não ouviu a voz de Satanás, que colocava dúvida nela. Ela não ouviu a voz do seu ego, que dizia: eu não vou me submeter, eu não vou me humilhar. Ela não ouviu a voz do desistente, que diz: eu já fiz tudo que tinha que fazer, eu já tentei tudo que eu tinha que tentar, ninguém olha para mim. O egoísta que queria notoriedade, ela não ouviu a voz de ninguém. A sua integridade era considerada imunda. Interessante, pastor Paulo, que a vida inteira, desde criança, eu ouvi sobre essa pregação, e sempre alguém dizia que ela esqueceu da multidão, que até no hino ia rir, ela passou no meio da multidão. Alguém disse que ela saiu assim: ó, dá licença, eu quero falar com Jesus, dá licença. E as pessoas foram se afastando. Mentira. A enfermidade era tão imunda, que todo mundo que vinha, sai! Quantas vezes você está fazendo assim para os irmãos que chegam na igreja e têm problemas psicológicos, problemas de enfermidade, são mais pobres, são mais humildes, que não têm um terno bonitinho, que não têm o que você já tem, você diz: vixe, mas são essas pessoas que o Senhor está olhando, são essas pessoas que você não dá. A Bíblia diz: Jesus parou. Aleluia! Falou: ops! Alguém me tocou. Pedro. What else? O que mais? O que mais faltava? Ele achou que alguém tocou nele. Mestre! Aí agora o meu mãe diz: você está louco? O tesouro está te apertando aí, todo mundo te cutucando, querendo cura, e você diz: alguém me tocou. Eu disse: não, mas esse aqui não foi assim, não. Não foi esse toque superficial, que esse povo que chega e grita alto, achando que está impressionando os outros irmãos. Não foi esse grito daquele que fala em línguas estranhas mais alto que todo mundo, que vai mostrar espiritualidade. Não foi o grito daquele que acha que só é Cristo ali pregar todo domingo. Não foi o grito daquele que só é crente vir na igreja, se tiver cargo e pastor presta conta com ele. Esse toque foi o toque de alguém que ouviu a
João Jaime. Eu consegui, já morreu. Jaime olhou para aquele homem. Seu coração deve ter feito assim, ó. Oh. Mas ele disse que ele vai lá. Falar em línguas não é ser cheio do Espírito Santo. Falar em línguas é dom do Espírito Santo. O que é
ser cheio do Espírito Santo é curar os enfermos, não. Isso aí é obedecer a ordem de Jesus. Curar enfermo não é privilégio, não. É mandamento, ir e curar. Ser cheio do Espírito Santo é ser cheio da graça, ser cheio de alegria. Olha, irmão, ser cheio de alegria é simplesmente entender a tua salvação. Davi não era batizado com o Espírito Santo, mas ele disse: Senhor, não retires de mim o teu Espírito, nem a alegria da tua salvação. Se você perdeu a alegria, você perdeu a sua salvação. Porque você não precisa ser cheio do Espírito Santo para ser alegre, porque você é salvo. Você só consegue ser cheio do Espírito Santo quando você estiver vazio de si mesmo. Aleluia! O dia que você sair de você mesmo, o Espírito Santo entra. Aleluia! Imagina o Espírito Santo entrando dentro de você. Se você dá uma, peraí, dá licença, fique no caso. A voz do desânimo, não cabe. A voz que eu tenho aqui não é essa. Voz da angústia, não cabe. Voz das aflições está fora. Vai dizendo isso, irmão. Voz da angústia, fora! Diga, voz da aflição, fora! Voz do desânimo, fora! Voz do cansaço, fora! Voz da falta de vontade, fora! Aleluia! Deus sopra onde quer o Espírito Santo. Quem tem falta de entendimento venha. Quem já leu isso? Amém. Já leu? Onde é que está isso? Ou chegou bem. Promessas. Irmãos, Davi jamais seria quem ele representou e representa hoje. Jesus jamais teria vencido e ser e se tornado aquilo que ele é hoje. O que é que Jesus é? Eu sou o Alfa e o Ômega, o princípio e o fim. Todo o poder me foi entregue nos céus e na terra. Eu estou convosco todos os dias. Olha, toda honra, toda glória, todo louvor, toda majestade pertence a ele. Mas o segredo dele estava que ele ouviu uma voz. A voz da palavra de Deus. Se você não sabe, Davi dizia: lâmpada para os meus pés é a tua palavra e luz para o meu caminho. Davi não tinha uma bola de futebol no pé dele, não que seja pecado ou esteja errado, mas ele tinha a palavra de Deus como um farol que iluminava todo o seu caminho. Oh, a palavra de Deus é assim. Falar não, se eu falar é teu.